10 minutos pro final do qualify, o primeiro primeira posição tá com o BRT Hangzhou, é isso? 204606. Aí vem o Paulão, 46 em segundo. É. O Paulão 46 vem logo em segunda posição com 2006089. É, o BRT Hangzhou deu 9 voltas, né? O Paulão deu 8 voltas. O Monster Rafael tá com 2,07166 com 3 voltas. É, bom, mas eu acho que vai contar. 2,7. É, o Rafael é 2,7166. Ah, tá. Virou no treino. É isso? Ah, beleza. Beleza. Voltas, isso. É, aqui pra mim ainda não. Ah, sim, é o que eu vou fazer agora aqui, porque ele não atualiza. É, agora sim. O Hangzhou. É, o Hangzhou tá com 204382. O Paulão com 205371 e o Monster Rafael 206379, é isso? Beleza. Deixa eu pegar aqui uma carona com o Hangzhou aqui. Olha, tem um botão. Quem é 120 segundos? De não dar tempo, né? E quem é que tá dando as coordenadas? É que eu não, pela voz eu não. Desculpa, quem? Ah, tá, beleza, tá joia. É o pole por enquanto, né? Aliás, eu tô de Galera, quem quiser carona. incluir o áudio, inclui aí agora, como o Roberto falou. É. Ele sem falar agressões, né? Que vai ser pro mundo todo isso aqui. É, exato. Pra quem conseguir acessar, vai. Eu tô aqui É. de carona aqui no cockpit do Hangzhou aqui, ó. Tô acompanhando aqui a. Ele tá pegando aí um piloto aí na frente agora, que tá mais lento. Abriu aí, não. Escapou um pouco da pista. Foi, eu saí agora do box. Pneu frio. Ah, pneu frio não dá. Agora eu tô aqui no cockpit do Paulão. Aqui pra mostrar no mixer só pondo no carro do piloto, porque não tem as câmeras externas.
Eu não sei se eles vão implementar isso daí futuramente, mas... Não tem... No PC tem, Roberto? No PC tem um monte de recursos, né? O problema é que no Xbox é mais limitado. No PC tem câmeras muito boas. É mais legal, inclusive, que o próprio Project Cars. O número de câmeras é maior, né? Graficamente tudo, né? É, graficamente, se a pessoa... o que limita mais é a máquina, exato. É a máquina, a configuração da máquina. Mas para um PC mediano, o rendimento aqui no Xbox, ele é bastante satisfatório, viu? O problema maior é essa pequena queda de frames. Pequena não, não é muito pequena não. Tem umas quedas de frames meio O meu chato. Parou de fazer isso. Eu acho que é um tempo, cara. Eu jogava com o Paulão, só jogava eu, o Paulão e o Gustavo. Ah. Rapaz, eu teve uma época que eu parei de jogar com os meninos, porque eu não conseguia jogar. Uhum. Meu jogo começava a travar absurdamente. E Paulão, o que é que foi que aconteceu? Aconteceu a mesma coisa com o Paulão também, não era Paulão. É, agora, eu queria saber de vocês, a reação dos carros que vocês pilotaram nesse jogo. Em relação ao Project Cars, por exemplo, a gente não vai nem comentar a respeito do 2, que vai vir melhorado. Não tem nem comparação, cara. Mas é muito diferente, né? A reação, o carro ele roda, é outro carro nível. Real. É outra coisa. O Project Cars tem uma vantagem, porque ele... Você usar uma malicinha de drift, de derrapar na pista, na curva, você ganha velocidade, você ganha mais, menos tempo. É, que é real, seu né? tempo. Aqui não, cara. Aqui é... simulação pura. É, no caso do Forza... Assim, né? Em comparação aos outros, né? Então, essa característica aí de derrapar e o carro continuar rápido, que parece coisa de rally, né? Isso daí é uma coisa que tem no Forza e tem no Project Cars também. Amadorismo, cara. Amadorismo da empresa fazer isso. Então, o pessoal que eu conheço, que tem o jogo, alguns que comentaram, perguntei, melhorou em relação a isso, a física? Melhorou, mas... A maneira que o pessoal me falou esse melhorou, me deu a impressão que melhorou, mas não ficou assim uma coisa como o Assetto Corsa ainda, entendeu? Sei. Mas a gente só vai poder saber mexendo, né? Isso aí é uma coisa que, baseado na opinião alheia, é complicado. O Scofield tá louco por ele, né? O Scofield tem ele no Xbox, no PC, disse que é melhor que o Assetto Corsa. Eu não corri, né, velho? Não vou rir. É, de recurso, com certeza, de recursos assim, de configurar a corrida. É, mas o Assetto Corsa ele tem implementado as coisas gradualmente, sem você precisar comprar um jogo novo por causa disso, né? Agora. Com certeza. O filtro que eu tenho em relação ao pessoal que tá jogando, que tem a versão já pré-venda, é que há um envolvimento emocional, lógico, e a gente tem que dar um desconto. A pessoa gosta do jogo, então ela dificilmente vai. Verdade. Vai pegar por esse lado, ela vai procurar e isso é compreensível, né? Então, como a gente aqui, a gente usa vários jogos, a gente percebe que cada um tem de bom e cada um tem de ruim. É, o jogo Project Cars é sensacional, eu acho ele sensacional, mas tem esses detalhes que... Por outro lado, a Assetto Corsa não tem a chuva... Não tem algumas configurações, mas tem outras, né? Que o Project é tipo um simulador arcade, sabe? Um pouquinho assim. Então, não concordam? Então, gente, ó, eu acho que o termo arcade ele é usado erroneamente, viu? Eu acho que o pessoal fala, Forza arcade. Eu não acho que seja arcade, eu acho que possibilita que os pilotos sejam arcades. É. Porque se... O Forza é uma forma de... E eles preferem chamar de casual, né? Que tem uma pegada mas casual. Mas eles melhoraram pra caramba, porque os top 10 lá naquele vídeo nos Estados Unidos, eles treinando lá, rodaram todos bateram. Até o menino que é daqui do Brasil, que eu não vou falar, citar o nome, que tá sendo narrado aqui, que ele disse que ele é o cara. Ele foi jogado em joystick, cara. É, ele foi jogado de joystick porque... Não, mas lá todo mundo jogou de joystick, não, né? Conseguia jogar de volante. É, inclusive o pessoal... Mas tinha um Fanatec lá. Então, mas o Forza 7, ele vai ter recurso para volante, que não tinha no 6, né? Até que ponto esse recurso vai ser bom, eu não sei.
Mas quando o pessoal entrou no universo dos PCs, eles já entraram pensando em ter mais recursos, né? Então as configurações lá de dificuldades, elas aumentaram um pouco para ter essa diferenciação. Vamos ver, até agora tudo é especulação. E pelo histórico das especulações, muitas vezes o pessoal promete uma coisa e entrega outra, né? Então a gente só vai saber a hora que sair mesmo. Mas falar que é arcade, pessoal, é forçar um pouco, né? O arcade seria o Horizon. Então, daqui a pouco a gente vai almoçar. Exato, muitas vezes o pessoal fala ele é pra tentar, assim, é uma postura meio de fanboy, inclusive, de um jogo que é falar mal do outro. Eu acho que não é por aí, né? Eu tenho... Quase todo mundo que tá aqui começou pelo Forza. Exato. E tem muita gente, por exemplo, no PC, por exemplo, tem gente que fala que o Race 1, alguns que jogam, falam, é o melhor simulador. Não, não é o melhor simulador. Ele tem coisas muito boas. Eu acho que de som, por exemplo, eu tava até comentando com o Rodrigo esses dias, né? O som é formidável. A atmosfera e o jogo, ele te dá uma imersão. Faltam algumas coisas, faltam, mas o pessoal tá implementando devagar. Mas assim, falar que esse jogo é o melhor, ele pode ser melhor em alguns aspectos, mas em outros, às vezes, ele não é tão bom, né? Sim. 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 Mais completo. Melhor. Sim. Falando em qualidade, automobilista é muita gente que gosta. E digo mais, o pessoal gosta muito do R-Factor, né? Que é o motor do automobilista, né? É verdade. O iRacing também, né? A vantagem do Assetto Corsa para alguns jogos é o desenvolvimento específico para cada carro. Isso que é uma coisa que o motor de física do automobilista é o R-Factor, né? E ele reconhecidamente é formidável, de física, possivelmente seja o melhor mesmo. Então, nesse aspecto, realmente, você tem lá no automobilista um motor que está sendo desenvolvido há muito tempo e é bastante bom mesmo, né? Pessoal, boa sorte aí para vocês, viu? Pessoal, boa sorte. Eu tô gravando aqui, mas a gravação meio meia boca, né? Beleza. Beleza. Muito obrigado para você também. Exato. Muita atenção aí, cuidado. A prova é longa, tá? Vai ter box, então... Vão no desespero, não. Não é obrigatório, mas possivelmente o cara tem que ter uma parada, né? É alguém que tá dando pra ouvir o volume do jogo. Ok. Pessoal, começou a corrida aqui, o Hangzhou largou bem, tá na frente aí. Nossa! Seguido do Paulão. O Abreu já teve um problema aqui na aerodinâmica, né? Ramon, a gente tá em corrida, Ramon.
Tá no mixer, tá no mixer no canal da VMAX Motorsport. O Hang Zhu ele conseguiu manter aqui, ele tá. Abriu até um pouquinho em relação ao segundo colocado, que é o Paulão, né? Pegar aqui o RBM Everton, ele tá aqui no visual, ele tá. Consegue aqui acompanhar os dois primeiros colocados, tá bem acompanhando o ritmo. Tá prestes aqui a concluir a primeira volta aqui, ó. Entrando aqui na reta dos boxes, o Everton. O Hang Zhu já tá lá no finzinho, vai pegar a primeira curva da segunda volta. Volta mais rápido, o Hang Zhu 2:10.366. Pegar uma carona aqui com o Monster Rafael. Rafael que tá 7 segundos atrás aqui do. Não, o tempo dele melhorou 7 segundos, é isso, né? Tá sofrendo ataque aqui o Rafael do. Smoke Boy. Tá tentando chegar nele aqui. Disputa. Smoke Boy que tá na quinta posição. Pessoal que tiver em disputa aí pode sinalizar pra mim que eu tento mudar aqui pra pegar o ângulo de vocês, viu? Olhadinha aqui no Monster Abreu. Monster Abreu que logo atrás ele tem o Cachemir que tem o Monster Abreu no visual aqui. Sequência em oitavo, Monster Rodrigo. KBR Gustavo em nono. Terceira volta de 20, o Hang Zhu fez novamente a volta mais rápida. Paulão tenta não perder aqui, acabou rodando. Isso. Sorry. O Hang Zhu conseguiu fugir agora. Vou colocar aqui então no Monster Rodrigo. Aqui o Monster Rodrigo, os três pilotos estão muito próximos, né? Rodrigo se aproximando aí. O Cachemir tá tentando ali atacar o Abreu. Eles acabaram escapando um pouco da pista. O Rodrigo ganhou uma posição aqui. Cachemir na sexta posição.
o Rodrigo em sétimo. Com o Rodrigo em sétimo. É, o detalhe aqui no jogo é que um erro, ele custa caro. Muitas vezes o piloto num outro simulador, ele erra e ele consegue operar de uma maneira relativamente fácil. Aqui já é mais difícil. Aqui, realmente, o piloto erra, ele perde muito tempo. É. Kashimir conseguiu aí abrir um pouquinho, né? Conseguiu um refresco em relação ao Rodrigo. Já tá lá, quase concluindo a reta dos boxes, vai iniciar a curva lá, contornando. O Rodrigo tentando se manter aí, próximo, não perder o contato. Próximo. Vou dar uma olhadinha aqui no Monster Rafael. Rafael perdendo a pista aqui. Kashimir que fez a melhor volta dele, 28033, aqui na volta número 4. Atrás dele no retrovisor lá, o Rodrigo. Tem mais de meia reta. Pra tentar alcançar o Kashimir. Dá uma olhadinha aqui no RBM Everton, ele tá na segunda posição. Ele tem lá visualmente o Hangzhou. E no retrovisor bem longe, a gente pode perceber que o Paulão aparece lá, mas aquele erro custou caro lá. O Paulão tava mantendo o ritmo e não tinha se desgarrado. O Hangzhou acabou num pequeno erro lá, perdendo bastante tempo. O Everton agora tá na... tinha aparecido na primeira posição. Uma mudança aqui. Vamos ver aqui o Hangzhou. Tá dominando, conseguiu abrir, agora nem no retrovisor dele aparece o segundo colocado. O tá fazendo volta rápida. Após volta rápida e conseguiu abrir uma boa diferença aí. Agora volta 204.961 e a última volta dele foi 205.819. Acabou aqui com um pequeno errinho e acabou perdendo um pouquinho de tempo agora. Vamos dar uma olhada no Paulão. Eu e o Kashimir. Pegar aqui o Rodrigo. Rodrigo que acabou ultrapassando o Kashimir agora, né? Colocou aí ultrapassagem. O Kashimir tenta não perder o contato. Tá na cola aqui do Rodrigo agora. 5 voltas completadas.
Vamos abrir uma nova volta aqui. O Rodrigo conseguiu aí abrir um pouquinho em relação ao Rui, mas o Rui em relação ao... tenta não se desgarrar aqui. É, uma pequena escorregadela. Mas tá conseguindo. Agora o Rodrigo errou. Opa! Quase. O Rodrigo deu uma rodada e o Rui acabou recuperando a posição. É um errinho na zebra, é fatal aí, né? Pode provocar uma perda de posições aí razoável, dependendo da proximidade dos demais pilotos. O Rui conseguiu se desvencilhar, porque o Rodrigo na rodada voltou para a pista, né? Mas até involuntário, porque o carro volta para a pista mesmo. Mas isso aí foi a zebra, né, Rodrigo? Foi. Vamos dar uma olhada aqui no Paulão. Paulão aqui pra mim aparece na segunda posição agora. Com o Everton lá no retrovisor, atrás dele ali. Paulão, a melhor volta foi 2:06.094. Na largada acabaram com meu carro. O cara errou, eu bati no meio do carro do cara. Meu carro tá rodando só 2:10, cara. 2:10, 2:11. Não sai disso. Vai pro pit. Vou nada, tu é doido. É, um momento oportuno você tem que fazer o pit mesmo, que possivelmente vai precisar parar, então aproveita, para antes e conserta seu carro. É, vou aproveitar fazer uma coisa só. É. Eu parei. O Everton acho que tinha vindo pro ataque. No começo da corrida eu acabei tendo um toque na primeira curva, mas eu não consegui identificar quem foi, peço desculpas inclusive, pelo erro. O Paulão acabou errando aí duas curvas, né? Paulão, duas tomadas aí. O Everton, acho que o Everton acabou recuperando aí a segunda posição. Everton, que a melhor volta dele foi 2:05.511, a última foi 2:07. Eu acho que até porque ele em alguma situação ali teve que tirar o pé para não se envolver num acidente com o carro à frente. Fizesse em terceiro aí, Rodrigo. Terceiro aqui é complicado. Enquanto isso, o Hang Zhu tá firme e forte, tá aí. Abriu. É, sem treino fica complicado, né? Mas é um evento, mas a gente tá fazendo um evento assim, mais para teste também, embora seja competitivo. É um evento teste pra gente programar as competições aí que vem pela frente. Aí a gente vai ter com antecedência o carro, pista. Exato. Só não precisa se preocupar também muito com erros, assim, desempenho. Nessa corrida. Bom, pessoal, amanhã a gente vai começar uma outra competição aí que vai durar somente uma semana, né, no Força, que é com a BMW GT2. E a gente vai ter aí um narrador de verdade aí que vai participar a partir da segunda etapa, vai narrar algumas etapas aí, que é o Rodrigo, que tá aqui correndo com a gente, né? É, porque o narrador aqui é meia boca, é mais pra enganar, mas o Rodrigo ele já fez o teste aí, foi satisfatório, eu gostei, tem mais fluência, então a gente vai ter aí algo especial na segunda etapa desse campeonato do Força, tá? Vai ser legal. Visual do Paulão aqui, né? Paulão? Deixa eu ver aqui. A gente tá aqui acompanhando o Paulão. Paulão, que posição você tá aí, Paulão? Paulão tá em terceiro. Terceiro, né? Paulão, a última volta foi alta por causa da rodada. 2:15.765, mas a melhor volta dele 2:06.094.
Ó, agora o, vamos pegar aqui o Smoke Boy. O Smoke Boy tá em, na quarta posição, tá fazendo uma boa corrida, olha. Ele tá com um Paulão aí no, no visual. Tá, tá chegando, se aproximando. Ele que fez a melhor volta, 2.05.948. É, ele se aproximou do Paulão, porque o Paulão também fez uma volta, a última volta dele tinha sido muito alta, né? 2.15. Está aí o. Aí. O Rafael. O Rafael que acabou. Ele sofreu algum acidente, o Rafael? Sofreu. Foi um toque, né? O Rafael que tem. Tem feito. Tendo uns bons desempenhos. O Rafael agora acabou sofrendo também. Ele errou, levou um toque por trás aqui, parece. E acabou rodando. Quem é que se envolveu no acidente com o Rafael? Realmente se prejudicando aqui agora. Correu um erro ao conectar o servidor. Ué. Tem que tomar cuidado pra não cair a sala inteira agora. É, apareceu aqui o nome da VMAX duas vezes aqui, né? Vou pegar uma carona aqui com o Kashmir. Acabei caindo. Tinha acontecido um toque com o Paulão. Peço desculpas da maneira que ele voltou da pista, né? Eu estava tentando voltar o carro. E minha corrida acabou por aqui. Quem que foi que caiu? Foi o. Smoke Boy. Smoke Boy? Ah, tá. Vocês dois acabaram saindo da pista, é isso? Na real, Paulão, pelo menos na minha tela, ele saiu pra fora, podia ser lag, da maneira como ele voltou, eu tentei desviar pelo susto, sabe? Sim. E acabei que eu rodei na frente dele. Entendi. E eu toquei. Entendi, quase no meio da corrida, né? Bom, acontece, né? Acontece, é um teste, a gente precisa ver se esse tipo de coisa acontece com frequência ou não, até pra ver a viabilidade. Do... É, pra ver se o servidor ele é confiável, né? Mas a gente vai fazer mais eventos aí durante os próximos dias, com outros carros, em outros horários, inclusive, pra tentar saber isso daí. Aqui o Rodrigo pra mim aparece na quarta posição, eu tô acompanhando o Kashmir aqui. O Paulão parou? Quem fez pitch aí, pessoal? Quem fez pitch? Paulão tá em quinto, Paulão tá em quinto. É, o Paulão tá em quinto. Monster Rafael. Monster Rafael. Que aqui o... Então, galera, vou me despedindo por aqui, foi uma boa corrida, enquanto durou. Valeu, Smoke, valeu. Obrigado, muito obrigado pela oportunidade. Numa e é próxima... isso, eu que agradeço a presença aí, viu? Um abraço. Bom final de domingo pra obrigado. Você. Valeu, meu irmão. Valeu. Vocês também. Muito obrigado. Eu tô vendo o carro do Everton que tá com a aerodinâmica danificada aí. No... Danificada, ele tá na segunda posição. Rodrigo Paulão também errou. Essa aqui é circunstância. Só volta ralar, para de rodar. Mano. Oh! Ô, cara, quem foi, velho? É, o carro do Abreu tá bastante danificado, né, Abreu? Então, bateram na minha traseira, valendo agora. Poxa vida. Mostra que o Abreu foi pros boxes, né? Vamos ver aqui o. O Hangzhou como tá? Continua aqui. Metade da corrida ele tá liderando de ponta a ponta até agora. Melhor volta 2.04.961. Tá bastante constante o Hangzhou. Não tem muita diferença assim de volta pra volta. O Everton também está bastante consistente aqui, a última volta dele 2.07, está indo para os boxes agora.
Vamos ver aqui o Cachimiro. Cachimiro que... Melhor, volta 208-033. Terceira posição. Bom, pelo nível de combustível que aparece aqui do Cachimbo, ele tem combustível para a corrida toda, né? Mas eu acredito que sempre aparece um número padrão aí no combustível quando você está assistindo. Não é o real, né? Eu acho. Agora, dependendo do carro, lógico, né? Dependendo do carro, você pode ter mais dificuldade. É. É, aqui sempre foi jogável, né? Eu acho que até melhorou um pouco, mas sempre foi jogável. É, eu tô jogando no controle aqui. Não é. Lógico que o volante vai ajudar bastante nesse jogo, mas não é pré-requisito, não. Porque o pessoal, quando vai para os consoles também, tem que imaginar que o grosso do público é controle, né? Agora, o prazer de pilotar com um volante nesse jogo é realmente muito... Ah, o Cachimiro acabou errando aqui agora. Vamos ver aqui o Gustavo, pegar uma carona com o Gustavo. Gustavo que tá na quinta posição. É, realmente a informação que aparece pra gente de combustível é genérica mesmo. Você tá travado nos 20 litros, né? Eu tenho combustível até o final, cara, e pneu. Pô. Caraca! Não, e ali eu tava fazendo traçado de corrida ali. O Hangzhou já tá colocando uma volta em cima de vocês aí? Tá. Sempre abaixo de 205. Tá sempre nessa faixa, né? É Ramsudo até quem é? É 12 voltas, né? Estamos na volta número 12 aqui. Já passamos da metade da corrida. Nós começamos com 10 pilotos dentro da pista, se eu não me engano, e agora nós temos 8 no momento. A gente depois precisa ver um lobby completo, ver quantos conseguem terminar a corrida para ter uma base, para comparar inclusive com a estabilidade do Project Cars no console. Eu achei a do Assetto Corsa melhor que a do Project Cars. Então, eu acho só tem um problema do Assetto Corsa, é que quando ele decide cair, ele cai o lobby inteiro. É porque é um servidor que não é o servidor na máquina da pessoa, né? Eu acho que é um servidor lá de fora. Tanto que quando você cria a sala, se você sai, ela continua aberta. Ela continua, exato. Na sala pública. Isso. Roberto, vê quem é que tá atrás de mim, Roberto, por favor. Atrás de você é o Rafael, não é isso? O Rafael tá nos boxes. Eu tô com dano aqui. Não arrumou não. Eu não posso com o gol. Tá dando bandeira azul, não sei se é. Sou eu. Mas pode ser o gol aí. É o Hangzhou, né? É o Hangzhou, é o primeiro colocado. Tá de boa aí. É tu que tá falando, Rodrigo? Não entendi.
Foi você que... Ele, é tu que tá falando? Ah, então tá bom. Então ele tá contra o carro, velho. Na velocidade que ele tá vindo. Ele tá com Fórmula 1. É, ele tá bem pertinho de você aqui, olha. Vai se aproximando toda a visão do cockpit dele aqui. Tá na sua cola. É. Vou abrir pra ele que não tem como não. É, não dá pra segurar. Ele tá voando. Tá voando baixo. Vou até soltar o pé aqui pra ele passar. Vou pegar o vácuo dele. Então, a questão do server, por exemplo, o Rui Ferreira, que está lá na Europa, por exemplo, o ping dele aparece bastante baixo, né? E é o ping dele, eu acho que em relação ao server que ele deve mostrar. Então o ping do Rui tava 44, o meu ping tava bem mais alto. É, porque a gente tá mais longe deles lá, então esse aspecto a gente tá em uma ligeira desvantagem aí. Ó, o Hank. É, tá, diminuiu a volta dele aí agora, porque acabou dando uma escapadinha aqui, mas esse que é o lance, né? A pessoa escapa, mas consegue ter o controle, voltar sem acabar piorando a situação. É horrível, né? Cara. O projeto que é quando você escapa, até o cara que tá no outro lobby passa de você. Então, mas no Project Cars é curioso, eu não gravei o nome da pessoa que estava falando, e o piloto estava falando do automobilista, a questão do grip, Paulão, né? A questão do grip e tudo, isso é um problema no Project Cars, né? A gente não sente o grip do carro. Você não tem um feedback do carro. Você pega uns carros road e parece que o carro faz a curva quadrada. Exato. Complicado. É uma mistura de Need for Speed com alguma coisa, sei lá. Mas ele. Os produtores deles eram do Need for Speed, né? Não, pô, na derrapagem é, pô. É, você tá. Na derrapagem é. Tá exagerando pra fazer a sua comparação, né, Abril? É, eu brincando, mas assim, é porque brincando, né? o cara entra no drift, pô. Isso sai na vantagem, pô. Rally. É, isso a gente percebe nas transmissões. Realmente, umas coisas que se fizer, por exemplo, aqui, não vai acontecer. O cara vai quebrar o carro. Ele vai. É isso que eu tô dizendo. Ele não vai conseguir. Não vai conseguir fazer curva desse jeito. Vamos pronto, ver aí. Você pega. Pronto, eu tô jogando lá a Copa Lancer, lá no do Scofield. Eu andei com o lance aqui, cara. Se você fizer aquilo que a gente faz no lance lá no Projeto K, o motor bate, pô. Não, é o carro perde. Você consegue fazer a curva. Arrumadinho. Internet tá muito com a minha mão. Cortando um pouco, viu, brother? Tá cortando um pouco. Eu não consegui entender bem. Agora. Eu também. Tô aqui pegando o Everton aqui na. Tô no cockpit do Everton, né? Ele que tá na segunda posição. Mas visualmente o Hang Zhu abriu, ele sumiu aqui. Não tem como. Parâmetro, né? E a melhor volta do Everton foi 05.511. Ele tá numa balada boa também, tá num ritmo constante e tudo. Mas o Hang Zhu realmente tá. Sobrenatural. Ele tá bem acima aqui. Tá? opa, alguém bateu aí. Pô, eu era o único que jogava isso quando não tinha lobby também? Ó, tem alguém lento aí. Faltou gasolina pra alguém aí, cara? É o PRD. O PRD tá lento na pista, cara.
É, o Rui. Pra mim, é o. É, o Cachimiro, o carro dele tá fora aqui, parado. Finalmente. Acabou a gasolina, Rui? É, vai pros boxes aí, você volta na mesma volta, né? Isso que é curioso, isso é legal, porque a pessoa não consegue usar o pit box pra ganhar um tempo, por exemplo. Não, agora você volta. Você meio volta que volta aqui. É, você. É. Você volta na volta que você tava, né? Não consegue. É, você vem no começo da volta que você tava. Exatamente, no começo da volta. Pra não ter. Pra não ter manobra, né? É, com isso o Rui acabou caindo pra sétima posição. Parece também tá melhor. Tá, né? Tá, né? Aqui o Everton indo para os boxes, acabou escorregando aqui na grama, né, Everton? O combustível acabou do. Então, aí você dá o pit aí, então, vai pro pit, só que aí você vai ter uma penalização aí, né, de tempo. Né? Volta para outra volta lá. Quase daria, mas acabou rodando ali, né? Não foi. Ah, é, você então que aumentar aquele número lá. Tem que aumentar um pouco. Aumentar. Foi pra aprender. É isso que é legal, que implica na estratégia do box, né? Mas é uma estratégia mais fácil de controlar aqui. É mais inteligível, né? Mais inteligível. Agora veja bem, aqui eu não sei se dá pra fazer isso no setup. É, dá pra fazer um setup assimétrico. Os pneus, né? Tem implementado isso aqui também. É, não tem como você trocar só um pneu ou dois pneus, mas tem como você mexer em cada lado. Ah, tá. Não dá pra trocar. Não. É tudo simétrico. É simétrico. Exato, ele tá podendo trocar os eixos de uma maneira diferente, mudar, por exemplo, a configuração da suspensão independentemente? Sim, suspensão independentemente. Perfeito. Não. Bom, aqui o Paulão agora tá na segunda posição com o Gustavo na terceira. Eu nem preciso dizer quem é o Gustavo. Rapaz, se eu não tivesse entrado no box, eu tava na posição muito boa, viu, velho? Eu tô em quarta aqui, eu tava na posição pegando lá na frente, cara. Eu fiz as contas ontem, a minha média por volta era 2,1 litros. Dois minutos? Nossa, uma volta. Você pisou de nada. Eu também levei a punição de um minuto e alguma coisa. Tá faltando quantas voltas? Três voltas. Três voltas, né? É, tá na volta 17 aqui. Okay. O segundo colocado tá na volta 17. E ainda vou ter que fazer uma parada no pit porque não vai dar. É, o Rui tá na volta 15, exatamente. E deixa eu ver aqui o Hang Zhu aqui. O Hang Zhu tá na volta 18. Meu, não sei se meu combustível vai dar, se não vai dar. Quem que tá falando? O argentino. O português. Gustavo.
Não, não, agora é outra pessoa. Tá falando? Gustavo? Gustavo? Oi? Oi? É você que tá falando que você não sabe se o combustível vai dar, é isso? Isso. O carro do Gustavo tá com um pouco de lag aqui pra mim. Vou até sair do carro dele. Ele tá na volta 17, né, Gustavo? Isso. Vou pegar aqui o Paulão. O Paulão tá redondinho aqui, o carro dele tá... Agora eu tenho que parar nos boxes. O Gustavo Zhang Zhu realmente já, ele tá uma volta à frente de vocês aí. Todo mundo parece. Ele tá chegando no outro retardatário aqui, na volta 18. Tem um piloto mais à frente dele ali. Ah, ele foi pros boxes. Zhang Zhu foi pros boxes. Eita, travou tudo. As rodas. Entrei no... Ele segura o carro, né? Então isso é pra educar o pessoal, né? De certa forma, isso é interessante. A hora que a pessoa vai pegando o jeito, ela sabe que não pode chegar rápido, né? Então, eles não têm esses recursos aqui, mas no Project Cars agora vai ter a questão de você ser penalizado na volta rápida. Vai dar pra você, inclusive, colocar... Então, o Assetto Corsa também tem uma animação, viu, pessoal, no PC. Ele tem animação de troca de pneu. O GT3 aqui tem. Não é rico igual o do Project Cars. O Project Cars tá bem elaborado, né? Mas isso, convenhamos, gente, é legal, mas não é essencial, né? É uma coisa bonita. Mas é interessante, não tem função. Dá pra ver se um dos membros da equipe que tá trocando pneu, ele demorou mais, né? Que o pessoal acaba, levanta a mão. Aqui, se vocês repararem, quando eles tiram o pneu, o freio sai junto. Ah, é? Então, agora, inclusive no jogo, pelo que eu percebi, é que lá você pode deixar habilitado ou não aquela animação, viu? Isso aí, com certeza. O Hang Zhu tá na 19ª volta agora. O Paulão tá na volta 18. Vai agora entrar aqui na reta dos boxes pra abrir a volta 19. Gustavo parou. Vou parar agora. Deixa eu pegar aqui o Hang Zhu, que ele tá na volta 19 e já vai abrir daqui a pouquinho a última volta. O Hang Zhu tá com a aerodinâmica meio danificada aí. Naquela parada dos pits lá, bati na parede. Você não pediu pra consertar a aerodinâmica? Não. Última volta agora do Hang Zhu. Última volta agora. Já completou a primeira curva aí. Na sequência vem o Paulão, que está na volta 18, e o Gustavo também na volta 18, em terceira posição. O Monster Rodrigo em quarto está na 17 voltas, né? Na sequência o Abreu, o RBM Everton, todos eles na volta 17, o Kashmir na volta 16, em sétimo colocado. E o oitavo o Monster Rafael. Já 18 é porque deve ter atualizado aí. Acompanhando aí o Hang Zhu já vai finalizar aqui a corrida aqui, olha, tem um retardatário aqui na frente dele.
Finalzinho de corrida. O carro ele alcança aí no máximo uns 210 km por hora, né? 220, talvez. 221 no final da reta. 221? Ah, legal. 221? Ah, legal. Era isso, cara. Era isso. Finalzinho de corrida aqui pro Azul, que dominou aqui, da equipe BRT. Ah, equipe nenhuma. Ah, não, não tem equipe. Ah, não, a equipe ainda só tá aí porque não tem dinheiro pra trocar a Game Tag. Ah, entendi. Aí você pode fazer criar uma nova, né? Qual equipe que é? Era BRT. Era BRT. Forza, ano passado. Você pode. Você pode criar uma nova, viu, Hank? Pode criar uma nova e aí você. Não tem problema, você tem um setup. Tem uma nova um setup pra pelo menos correr online, né? Pra pelo menos correr online. Final, conseguiu aí terminar. Dominou de ponta a ponta o Hanzo. Foi bom, um bom teste aqui pra gente. Pra aprender. Vamos ver aqui o Paulão que tá também completando, né? O Paulão. Na sequência o Gustavo, que ainda não. Não completou ainda, Gustavo? Não. Gustavo tá terminando aqui a. Mas já apareceu a bandeirinha? Já apareceu. Não, pra você. Pra mim apareceu a bandeirinha. Apareceu a bandeirinha, só que. Você continua correndo, não, é isso mesmo, já terminou. É pra dar tchauzinho, é pra fazer zerinho na pista. O Monster Rodrigo tá na quarta posição. Vai galera. Roberto falou tanto, na largada teve vários acidentes, pô. Teve, pô. Rapaz. Eu fiz uma boa largada, eu tava em quinto lugar, aí não sei quem foi que bateu um lado, o carro ficou atravessado, tome no meio do carro. O Kvyat bateu em você? Eu não sei, cara. Eu acho que foi o Stroll, velho. Eu sei que me rodaram e eu fiquei no meio da pista. Então foi tu. Que eu bati no meio. Uma coisa que eu vou pedir, assim, que eu acho, né, que é uma sugestão para quando tiver uma competição, é tentar fazer uma transmissão da sua corrida, até para você ter algum elemento, como a gente não tem replay, não tem nada, até para ter certeza, algum elemento é verdade. Pra poder, né, numa situação de report, não salva. Não. No online não salva e eu... Acabou minha gasolina. Não, acabou a gasolina. Já tava lento. Nada não. Pessoal, deixa eu só confirmar aqui, ó. Primeiro o Hangzhou, segundo o Paulão, terceiro o Gustavo, quarto o Rodrigo, quinto o Abreu, sexto o Everton, sétimo o Cachimiro e oitavo o Rafael. É isso, né? É. Pessoal, valeu. Valeu, obrigado pela presença aí. A gente vai tentar organizar aí mais alguns eventos e já na sequência a gente vai ter uma competição aí. Valeu? Beleza. Valeu. Valeu.